Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui retornando com mais um vídeo. Hoje o nosso registro está sendo feito aqui na cidade de Salta, que é no nordeste, no noroeste da Argentina. É uma cidade muito bela, como vocês podem ver, a gente está em cima de um mirador, como chamam aqui, né? Que seria um mirante, no Cerro São Bernardo, onde tem um teleférico, que a gente está aqui bem do lado dele e acessa ele. E daqui é onde se pode avistar praticamente toda a cidade. Existe alguma coisa para trás do cerro aqui, mas é pouca coisa. E ao fundo das montanhas vocês podem ver o que é o início da Cordilheira dos Andes. Ainda fica um pouco mais para frente, na verdade, a parte das montanhas mais altas, mas ali já é o início. Estamos aqui então fazendo nosso registro de hoje. Olha nós aqui. Estamos muito felizes por estar compartilhando juntos dessa viagem. Está sendo maravilhoso e essa cidade é indescritível também. Quando eles falaram, a cidade ficou muito bonita. O povo tem se mostrado bem hospitaleiro. Estamos sendo bem atendidos. Ficamos num hotel bacana hoje. Tomamos um cafezinho maravilhoso. Um croissant que estava maravilhoso. Então, a gente está curtindo muito a viagem, tá bem legal. Hoje é o nosso sétimo dia de viagem. Amanhã partimos para São Pedro do Atacama logo cedo. E vamos fazer bons registros de todo o trecho até lá, subindo a cordilheira. Tivemos notícia hoje de que até neve está caindo lá. Um casal de moto que a gente encontrou lá em Foz do Iguaçu. Entramos em contato com eles hoje. E eles falaram que pegaram muito frio e neve ontem na cordilheira. Então, estamos saindo dos 40 e poucos graus do Brasil e Argentina e Norte Argentina, está bem provável pegar neve lá na cordilheira. Então, para vocês verem como está sendo nossa aventura. Beleza? A gente fica aqui com mais um registro no América por Terra e retornamos em breve com mais notícias e informações da nossa viagem. Um abraço para todos vocês. Tchau!